os lixos, né? Então, nós vimos um pouquinho sobre a questão do aterro sanitário, do lixão, do aterro controlado. Nós falamos um pouquinho também sobre os tipos de lixo. E, dando sequência, nós vamos falar um pouquinho sobre o lixo e a sua origem, tá? Então, vocês podem acompanhar a nossa videoaula de hoje pela página 12, lá na nossa apostila. E lá nós vamos ter um pouquinho, algumas informações sobre o lixo e a sua origem. Então, de onde vem o lixo que é produzido, né? E aí nós vamos ver que nós podemos ter um lixo que pode ser classificado de acordo com a sua origem, porque ele pode vir de vários locais. Então, iniciando lá na nossa página 12, nós temos lá o lixo domiciliar, então aquele lixo que vem das nossas casas. Esse lixo, parte dele pode ser reciclado, parte dele não. Então, nós podemos encontrar ainda nesse lixo domiciliar alguns resíduos que podem ser tóxicos, né, como remédios, pilhas, então resíduos que não podem ser reciclados. Mas a maior parte do nosso lixo domiciliar, ele pode ser reciclado. Nós vamos encontrar restos de frutas, embalagens, né? Então, a gente pode reciclar parte desse lixo. Além do lixo domiciliar, a gente também tem o lixo comercial, então aquele lixo vindo do comércio. A maior parte do lixo comercial, ele pode ser reciclado, tá? Porque nesse lixo a gente vai encontrar papelão, papel, plástico, né? Então, ele pode ser reciclado, parte dele, né? Nós temos também o lixo público, né? Aquele lixo encontrado nas nossas praças, nas nossas ruas, sarjetas. E a maior parte desse lixo, ele pode ser reciclado, então ele precisa ser recolhido, porque a gente vai encontrar latinha, vai encontrar copos plásticos, sacolinhas. E precisam ser retirados também, né? Recolhidos também, não só pela questão de reciclagem, mas também pela questão de não poluir o nosso ambiente. Então, esse lixo público, ele pode chegar até as nossas águas, nosso solo, né, nossos rios e contaminar esses locais. Então, a gente também precisa tomar cuidado com o descarte desse lixo nas ruas, nas vias públicas, né? Então, temos que procurar sempre jogar o lixo no local adequado. A gente tem ainda o lixo industrial, que é aquele lixo vindo da indústria. Então, esse lixo também a gente tem que ter bastante cuidado, porque a gente vai encontrar a parte de resíduos tóxicos nesse lixo. A gente tem o lixo agrícola, que também tem resíduos tóxicos, né? Aquele lixo vindo das nossas propriedades rurais, principalmente aquelas propriedades que trabalham com lavoura, né? Que vão ter que utilizar os agrotóxicos, os inseticidas, então também tem a parte que não pode ser reutilizada. A gente tem o lixo vindo dos entulhos, então das reformas, das construções, demolições. E nesse lixo a gente vai encontrar também algumas partes que podem ser reutilizadas e outras não. A gente tem o lixo hospitalar, tem que tomar muito cuidado, porque não pode ser reutilizado. Ele é um lixo que é bastante perigoso, então ele traz sérios problemas de saúde para nós, porque nesse lixo a gente vai encontrar materiais de curativo, né, agulhas, seringas que foram utilizadas por pacientes que podem estar infectados por algum tipo de doença que pode ser contagiosa. Então, a gente também tem que tomar bastante cuidado. Esse tipo de lixo, ele não pode ser reciclável, ele precisa ser queimado, então ele tem que ser incinerado para não ter problemas com contaminações. A gente tem ainda o lixo eletrônico e o lixo radioativo. Então, a gente também vai ter bastante problema com reciclagem. Esses lixos, eles não podem ser reutilizados. Então, os lixos eletrônicos, eles devem ser descartados de forma adequada, porque nos nossos equipamentos eletrônicos, televisão, né, eletrodomésticos, a gente vai encontrar materiais tóxicos como mercúrio, cádmio, que não podem ser reutilizados. O lixo radioativo nessa mesma condição, então nós vamos ter resíduos com substâncias que são radioativas, principalmente das usinas nucleares, né, que vão produzir energia nuclear. Então, esse lixo nuclear, ele tem que ter um descarte correto. Geralmente, esses lixos, eles vão para piscinas de concreto, onde eles vão ficar armazenados por 35 a 40 anos, até eles não até se tornarem inofensivos para nós, né? Não causarem nenhum tipo de problema, principalmente para a nossa saúde, por serem substâncias radioativas. E a gente também tem o lixo espacial, que é aquele lixo que nós vamos encontrar no nosso espaço, então os satélites, né? Os equipamentos que vão sendo usados para retirar informações do nosso espaço, que vão sendo desativados, eles ficam rodando em torno do nosso planeta, eles ficam na órbita. E esse tipo de lixo não tem como a gente coletar, né? Então ele
E hoje é um problema o lixo espacial porque ele pode ser considerado como uma ameaça de colisão, né? Então ele pode ser colidido com outros satélites ou com outros equipamentos que funcionam e acabam sendo atingidos então por esse lixo espacial que fica lá nas, né, em torno do nosso planeta, né, na órbita do nosso planeta. Então, o nosso lixo, ele pode ser classificado, como vocês podem ver, de acordo com a sua origem, de acordo com a sua procedência, de onde ele vem. E para a gente finalizar, vocês vão fazer as atividades da página 14. Então, vocês têm aí três perguntinhas para responder, letra A, letra B e letra C da página 14. E depois que vocês responderem essas três perguntinhas, vocês vão fazer a leitura dos três textos que nós temos na página, na página 15 da nossa apostila. Então, esses três textinhos são bem curtinhos, eles vão falar um pouquinho sobre a questão de acidentes envolvendo radiação, resíduos radioativos, né? Então, vocês vão fazer a leitura desses três textinhos. O primeiro texto vai falar sobre o Césio-137, o segundo textinho vai falar sobre Chernobyl e o terceiro textinho vai falar sobre Fukushima. E depois vocês vão fazer um comentário sobre cada um dos textos, tá? Então, vocês têm um espacinho aí na página 16, onde vocês vão comentar sobre os três textos, levando em consideração como é que aconteceu cada um desses acidentes, né? Se teve imprudência das pessoas, se teve falta de conhecimento, se houve poluição no local, se houve, né? Quais foram as consequências desses acidentes em cada um deles? Então, vocês vão fazer um comentário breve sobre os seis textinhos aí nesse espaço, para a nossa próxima live da semana que vem, tá? Então, vocês têm aí a nossa videoaula de hoje, mais os exercícios da página, as três perguntinhas da página 14, mais a leitura do textinho da página 15 e o comentário sobre cada um dos três textos aí que vocês vão fazer na página 16, ok? Até semana que vem, na nossa próxima live. Beijos!